Safra 23-24 do algodão pode ter crescimento de 8,4% na área plantada. Acompanhe o Paracatu Rural no YouTube, vai lá, inscreva-se em nosso canal, marque o sininho, compartilhe os vídeos com os amigos. É arroba Paracatu Rural. Mercado Agrícola. O mercado internacional do algodão recebeu, durante a primeira semana do mês de outubro, boas e más notícias. Começando pela má notícia. A queda do petróleo, em decorrência da incerteza quanto à demanda para o mesmo, fez com que a matéria-prima do poliéster, que é o principal concorrente da pluma, ficasse mais atraente nos últimos dias. A boa notícia é que a China segue com a economia em reação e os leilões da reserva estatal de algodão apresentaram bons fluxos de vendas. Lício Pena, diretor executivo da AMIPA, Associação Mineira dos Produtores de Algodão, analisa esse cenário e destaca o mercado brasileiro. Por aqui, houve recorde histórico para o mês de setembro nas exportações da fibra, ultrapassando 186 milhões de toneladas. Em meio ao bom momento para a cultura, estima-se que a área plantada de algodão para a safra 23-24 possa ter um aumento de área, 8,4% em relação à anterior. Olá, aqui quem fala é Lício Pena, executivo da Associação Mineira dos Produtores de Algodão, a AMIPA. Vamos falar sobre os destaques da semana de 2 a 6 de outubro do mundo do algodão. Bolsa de Nova York, contrato dezembro 23, fechou na última quinta-feira, dia 5 de outubro, cotada a 86,54 por libra peso, uma queda de 2,4% na semana. O contrato julho 24, fechou a 88,15 por libra peso, uma queda de 0,9% na semana. E o contrato dezembro 24, fechou a 81,25 por libra peso, uma queda de 0,5% na semana. O basis médio do algodão brasileiro, posto leste da Ásia, ficou em 874 pontos para embarque outubro-novembro para o algodão exportação, ou seja, algodão 31.3, padrão 36. Os preços do petróleo tiveram forte queda durante a semana, uma queda de 10%, com incerteza sobre a demanda. A decisão da OPEP, né, dos países membros da OPEP, de manter os cortes na produção acabou sendo ofuscada. A demanda das fiações no mundo todo continua com foco no curto prazo, ou seja, as compras estão da mão para a boca. Mas isso já vem acontecendo há um bom tempo. Por outro lado, a boa notícia é que o mercado chinês tem mostrado sinais claros de reação. E por fim, o dólar em alta esta semana pressionou todas as commodities. Vamos às notícias dos Estados Unidos. O USDA informou que 20% da safra norte-americana foi colhida até a semana passada. Em termos de condições das lavouras por lá, o nível de boas a excelentes permaneceu inalterado em 30%, enquanto lavouras ruins a muito ruins aumentou para 43%. As vendas líquidas de exportação semanais dos Estados Unidos saltaram para 251.500 fardos durante a semana, e a China respondeu por 86% dessas compras. E falando em China, os leilões da reserva chinesa foram um sucesso de vendas, mesmo durante o feriado nacional, com mais de 90% dos lotes ofertados sendo arrematados. As vendas da reserva estatal continuaram mesmo durante o feriado nacional. Nas três licitações realizadas durante a semana, 55 mil toneladas foram vendidas de um total de 60 mil toneladas ofertadas. O total comercializado dessas reservas chinesas, até o presente momento, são de 640 mil toneladas. A colheita na China está atrasada, na região de Xinjiang, mas a estimativa de produção segue em torno de 5 milhões e 900 mil toneladas. Agora, notícias do Paquistão. O período de monções, de chuvas de monções, chegou ao fim, dando lugar a condições quentes e secas, o que é positivo para os agricultores paquistaneses. O clima úmido prejudicou a qualidade da colheita na região, assim como infestações de mosca branca. A previsão é que o país paquistanês produza, este ano, 1 milhão 420 mil toneladas, se consolidando aí como o quinto maior produtor do mundo. E que o Paquistão, a previsão é que ele importe 910 mil toneladas, também se fixando como o quinto maior importador mundial. E o uso interno, a indústria têxtil paquistanesa é muito forte, o uso de algodão no Paquistão, a previsão é que fique em torno de 2 milhões e 200 mil toneladas, consolidando então o Paquistão como o terceiro maior consumidor mundial de algodão. Vamos à agenda internacional promovida pelos produtores de algodão. A partir do dia 11 de outubro, ocorre o encontro anual da International Cotton Association, famoso ICA, lá em Singapura,
E, aliás, lá em Singapura, onde os produtores de algodão mantêm um escritório comercial ativo. Paralelo a este evento, os produtores de algodão brasileiro promovem encontros de network na Sala Abrapa e um almoço exclusivo com mais de 100 convidados no dia 10 de outubro. Na sequência, após o evento em Singapura, os produtores brasileiros seguem para a missão comercial no Paquistão, com uma série de reuniões com o governo local, industriais e associações. É a promoção do algodão brasileiro em alta. E falando em Brasil, vamos às exportações. O Brasil exportou 186.500 toneladas de algodão em setembro de 2023. Este foi o recorde histórico para o mês de setembro. No acumulado de agosto a setembro, as exportações somaram 290.800 toneladas, recorde para os primeiros dois meses do ano comercial, o ano comercial 23/24, sendo 9% acima do registrado no melhor ano de exportação que o Brasil já teve nesse período, que foi na safra 20/21. A projeção da Abrapa para a safra 22/23 é de 3.230.000 toneladas, uma alta de 27% com relação à safra passada. O aumento de área ficou em torno de 4,6%, projetado em 1.674.000 hectares. E a produtividade é recorde, 1.931 quilos por hectare. Repito, 1.931 quilos por hectare, alta de 21% na produtividade registrada na safra passada e 7% acima do último recorde de produtividade já registrado na história do algodão brasileiro, que foi na safra 2019/20, que naquela época a produtividade ficou em 1.802 quilos por hectare. Portanto, estamos aqui deixando claro que o Brasil tem um novo recorde brasileiro, né, de produtividade de algodão, 1.931 quilos por hectare, a média brasileira de produção de algodão. Parabéns aos produtores de algodão brasileiro que fizeram um excelente trabalho de da porteira para dentro. As primeiras estimativas com relação à safra 23/24, a próxima safra, apontam para um crescimento de 8,4% na área plantada com algodão, que deve chegar a 1.810.000 hectares. A produção deve ficar na casa de 3.290.000 toneladas, uma alta de 2% a mais em relação à safra recém-colhida. Neste caso aqui, a perspectiva é de uma projeção conservadora, ou seja, voltando às produtividades históricas anteriores. E o beneficiamento no Brasil alcançou 60% do algodão beneficiado e a colheita praticamente encerrada no Brasil. Minas Gerais. A semana terminou em alta com algodão, já com o ágio Prominas, precificado em R$ 147,07 para o algodão 41.4, tipo 41.4, posto indústria. Atentos ao campo e priorizando a entrega de contratos firmados, os produtores estão firmes nos preços pedidos nas novas negociações, fundamentados nas valorizações externas. Portanto, isso refletiu na cotação CPE-Esalq, que terminou a semana com uma boa alta. Bem, meus amigos e amigas, por hoje é só. Aquele forte abraço de fibra e até a próxima semana, se assim Deus permitir. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, viu? Se quiser colocar propaganda sua aqui nesse programa, ó, eu vou dizer um negócio, você vai ter um resultado bom demais, senhor. Isso mesmo, é facinho, facinho, senhor. Você pode entrar em contato com os meninos ligando o telefone deles. É o 38, é o 99181-0123. Bem facinho. É muito bom porque aí a sua empresa vai sair dentro de um programa que é ligado aí ao homem e pra mulher do campo. É nós que vai estar assistindo e também vai ver sua propaganda. É bom ou não é, senhor? Amar o próximo. As pessoas ainda oram por mim? Essa era uma das primeiras perguntas que um missionário fazia à sua esposa quando ela o visitava na prisão. Ele tinha sido falsamente acusado e encarcerado por 2 anos devido sua fé em Cristo. Sua vida corria perigo por causa das condições e hostilidades na prisão. Os cristãos, ao redor do mundo, oravam por ele. Ele queria ter certeza de que as orações não cessariam, pois tinha certeza de que Deus usava essas orações de maneira poderosa. Nossas orações feitas pelos outros, especialmente por aqueles perseguidos por causa de Jesus, são um presente vital. Paulo deixou isso claro aos cristãos em Corinto sobre suas dificuldades durante a sua jornada missionária. Ele estava sob grande pressão, tanto que pensou que não sobreviveria, relatado em 2 Coríntios capítulo 1, verso 8. Mas então Paulo lhes disse que Deus o havia libertado e descreveu a ferramenta que o Senhor usara para isso,
Nele depositamos nossa esperança e Ele continuará a nos livrar. E vocês nos têm ajudado a orar por nós. Deus se move através das nossas orações para realizar um grande bem na vida do seu povo. Uma das melhores maneiras de amar os outros é orar por eles, pois por meio das nossas orações, abrimos a porta para a ajuda que somente Deus pode nos oferecer e oferecer aos outros. Quando oramos pelos outros, nós os amamos em sua força. Ninguém é maior ou mais amoroso do que Deus. Esse devocional faz parte do plano de estudos Amor ao Próximo do aplicativo Bíblia.com. Que Deus te abençoe e até o próximo encontro. Tchau, tchau. Acorda de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural.